pior que combina mesmo com o calçadinho. Aí o Elias mandou mensagem falando 9:30. Hoje acho que o futebol não vai encher aqui não, viu? Essa eu gravei, hein? A vontade de ser o câmera. Falou que meu gol foi fraco, mano. Fiquei triste. Não, tu fez o não do... foi fraco porque foi fraco. Seu gol foi top, mas é uma jogada que você sempre faz, os caras. E eu não fui. Cortei.
não aguento mais, mano. O fute começou, era umas 9 e pouco. Olha a hora. Pô, vocês não tem vergonha na cara, não? Culpa do Guida. Não, eu tenho certeza. De quem? Culpa do Guida. Culpa do Guida? Gaguejou, perdeu a razão. Gaguejou, perdeu a razão. Gui, eu não aguento mais você atrasando, cara. Eu falei que, ó, a última vez eu cheguei meio dia, agora 10h40. Nossa, evoluiu. Eu tava lá em Pinheiros, aí ele, ô, peraí, mano. Por isso que... Demorei 10 minutos pra chegar. Por isso que eu vi, eu falei assim, Léo. Estamos 10 minutos atrasados. 10 não. Você falou que ia chegar aqui, ó. Eu falei, Léo, onde você tá? Ele, tô em Pinheiros. Falei, caramba, não lembrava que Pinheiros era tão longe do Vila. Mano, trilho. Bom dia. Tudo bem? Bom dia, Dida. Tudo bem, e vocês? Tô bem, graças a Deus. Bem, Gui. Tá cada dia mais bonito, é que coisa é essa? Eu tô passando de aqui. Ah, tá. Você vai fazer propaganda pros caras aqui? Tudo tem que, ah, passar, tem que passar rapidinho, assim, ó. Editor, passo. Aí você vai pi. Nossa, passo pi. Não. E... passo pi nele. Que fez? Não, oi, minha vida, como é que você tá? Roger, você... Bem, hoje você chegou até que não tão atrasado assim. É verdade. A gente marcou que horas? 10 horas? É, e é 11, então tá no horário. A gente marcou 10h40. 10h46 aí, ó. Dá pra ver? Dá. Bom dia, pessoal. Tá na tolerância, né? Tá na tolerância. Não é descontado do salário, não. Tu vai fazer o story padrão ali? Já. É que eu tava esperando o Léo. Ah, entendi. Estação. É culpa do Léo sempre. Mentira da... Caraca, eu entrei um dia no lugar, ó. Eu gosto da empolgação do Vini pra marcar. Parece... Por que o Elias, o curioso caso do menino que não manda cenas? Por que você não manda cenas? Ah, é. Vou te mandar agora. Cara como exposed. Caramba, bom, ótimo título aí. O curioso caso do cara que não o manda o curioso cenas. Caso do crente que não é crente. Varão, tá tribulado. Você humilha as pessoas. Isso é um valor de Deus? Calma. Jesus ensinava com parábolas. Eu ensino com dribles. Entendi. Quebrei seu argumento. Bota me trocar agora. Essa foi boa, né? Pastor Gui, tudo da Bíblia agora ele fala com referência a drible. É, Bíblia. Não driblais. Onde está o contato, versículo 33. Não driblais o próximo. Tomar mais caneta para vós ser salvos. Então salvou todo mundo, salvou gente já, hein? Salvou gente já, hein? Conheceis a caneta e a caneta vos libertará. Não, não driblais na zaga. Essa é fudida. Não driblais na zaga. Capítulo 34, versículo 58. A vida da Furtz, do nada.